muito antes, da valiosa contribuição dos psiquiatras e psicólogos humanistas e transpessoais, tais como Elizabeth Kubler-Ross, Growth, Raymond Moody Jr., Maslow, Tart, Viktor Frankl, Kuhlman e outros, que colocaram a alma como base dos fenômenos humanos, a psicologia espírita demonstrou que sem uma visão espiritual da existência física, a própria vida permaneceria sem sentido ou significado. Reducionismo em psicologia torna o ser humano um amontoado de células sob o comando do sistema nervoso central, vitimado pelos fatores da hereditariedade e pelos caprichos aberrantes do acaso. A saúde e a doença, a felicidade e a desdita, a genialidade e as patologias mentais, limitadoras e cruéis, não passam de ocorrências estúpidas da eventualidade genética. Assim considerado, o ser humano começaria na concepção e anular-se-ia na morte. Um período muito breve para o trabalho que a natureza aplicou mais de 2 bilhões de anos, aglutinando e aprimorando moléculas que se transformaram em um código biológico fatalista. Por outro lado, a engenharia genética atual, aliando-se à biologia molecular, começa a detectar a energia como fator causal para a construção do indivíduo, que passa a ser herdeiro de si mesmo nos avançados processos das experiências da evolução. Os conceitos materialistas, deste modo, aferrados ao mecanismo fatalista, cedem lugar a uma concepção espiritualista para a criatura humana, libertando-a das paixões animais e dos atavismos que ainda lhe são predominantes. Inegavelmente, Freud e Jung ensejaram uma visão mais profunda do ser humano, com a descoberta e estudo do inconsciente, assim como dos arquétipos, respectivamente, que permitiram a diversos dos seus discípulos penetrarem a sonda da investigação nos alicerces da mente, constatando a realidade do espírito como explicação para os comportamentos variados dos diferentes indivíduos que, procedentes da mesma árvore genética, apresentam-se fisiológica e psicologicamente opostos, bem e mal dotados, com equipamentos de saúde e de desconcerto. Não nos atrevemos a negar os fatores hereditários
sociais e familiares, na formação da personalidade da criança. No entanto, admitimos que eles decorrem de necessidades da evolução, que impõem a reencarnação no lugar adequado, entre aqueles que propiciam os recursos compatíveis para o trabalho de autoiluminação, de crescimento interior. O lar exerce, sem qualquer dúvida, como ocorre com o ambiente social, significativa influência no ser, cujo ônus será o equilíbrio ou a desordem moral, a harmonia física ou psíquica, correspondente ao estágio evolutivo no qual se encontra. Necessidade, portanto, do autodescobrimento em uma panorâmica racional torna-se inadiável a fim de favorecer a recuperação quando em estado de desarmonia ou crescimento, se portador de valores intrínsecos latentes. Enquanto não se conscientize das próprias possibilidades, o indivíduo aturde-se em conflitos de natureza destrutiva ou foge espetacularmente para estados depressivos, mergulhando em psicoses de várias ordens que o dominam e inviabilizam a sua evolução. Pelo menos momentaneamente. A experiência do autodescobrimento faculta-lhe identificar os limites e as dependências, as aspirações verdadeiras e as falsas, os embustes do ego e as imposturas da ilusão. Remanesce-lhe no comportamento, como herança dos patamares já vencidos pela evolução, a dualidade do negativismo e do positivismo, diante das decisões a tomar. Não identificado com os propósitos da finalidade superior da vida, quando convidado à libertação dos vícios e paixões perturbadoras, das aflições e tendências destrutivas, essa dualidade do negativo e do positivo desenha-se no pensamento, dificultando-lhe a decisão. Comum, então, o assalto mental pela dúvida. Isto ou aquilo? A definição faz-se com insegurança e o investimento para a execução do propósito novo diminui ou desaparece em face das contínuas incertezas. Fazem-se imprescindíveis alguns requisitos para que seja logrado o autodescobrimento, com a finalidade de bem-estar e de logros plenos, a saber, insatisfação pelo que se é ou se possui, ou como se encontra, desejo sincero de mudança, persistência no tentame, disposição para aceitar-se e vencer-se.
capacidade para crescer emocionalmente, porque se desconhece vitimado por heranças ancestrais de outras encarnações, de castrações domésticas, de fobias que prevalecem da infância pela falta de amadurecimento psicológico e outros. O indivíduo permanece fragilizado, suscetível aos estímulos negativos por falta da autoestima e do autorrespeito, dominado pelos complexos de inferioridade e pela timidez, refugiando-se na insegurança e padecendo aflições perfeitamente superáveis, que lhe cumpre ultrapassar mediante cuidadoso programa de discernimento dos objetivos da vida e pelo empenho em vivenciá-lo. Dominado pela conduta infantil dos prêmios e dos castigos, o indivíduo não amadurece o eu profundo, continuando sob o jugo dos caprichos do ego, confundindo resignação com indiferença pela própria realização espiritual. A resignação deve ser um estado de aceitação da ocorrência, dor sem revolta, porém, atuando para erradicá-la. Liberando-se das imagens errôneas a respeito da vida, o ser deve assumir a realidade do processo da evolução e vencer-se, superando os fatores de perturbação e de destruição. Ao apresentarmos o nosso livro aos interessados na decifração de si mesmos, tentamos colocar pontes entre os mecanismos das psicologias humanista e transpessoal com a doutrina espírita, que as ilumina e completa, assim cooperando de alguma forma com aqueles que se empenham na busca interior, no autodescobrimento. Pode atear um incêndio, um fascículo de luz abre brecha na treva, uma gota de bálsamo suaviza a aflição, uma palavra sábia guia uma vida, um gesto de amor inspira esperança e doa paz. Esta é uma pequena contribuição que dirigimos aos que sinceramente se buscam, tendo Jesus como modelo e terapeuta superior para os problemas do corpo, da mente e do espírito. Rogando escusas pela sua singeleza, permanecemos confiantes nos resultados felizes daqueles que tentarem o autodescobrimento, avançando em paz.